Não, vai mais um. Meia-noite, sexta-feira, estamos jogando Dragon Ball. Eu gosto de gravar, cara. Gravar meu dia a dia aí, entendeu? O computador tá dando pau aí. Henrique gosta quando o computador dando pau, né? Gosto. Agora mesmo. Que decadência. Eu mais queria agora uma Coca-Cola bem gelada. Aí, óbvio, vendo as quebradeiras, né? Probleminha cultural, quebradeiras, a gente vê. Bem cultural. Oh, muito bom.